coração descida. Meu filho não imagina a gravidade da coisa. Ele só tem 6 anos. Meus pais entendem, mas não falam sobre. Sei que minha mãe é que mais sofre. E eu percebo isso no olhar dela. Sempre para tomar café, ela está lá. Está comigo. Mas não falamos sobre depressão. Entendo que ela não sabe a teoria de como agir. Mas a forma como ela age é a melhor possível. Ela está lá. É o que importa. O suporte que tive foi da família. Todo mundo subiu. É o melhor. Quase todo mundo. Tenho 3 nomes. Moisés, Renan e Josué. Todos os dias acordo com mensagem deles. Almoço com mensagem deles. Durmo com mensagem deles. Um é meu amigo de infância. Os outros eu não imaginava que estariam comigo nesse momento. Se eu tivesse que apostar, perderia tudo. Tem outros que mandam mensagem. Já teve a Volkswagen. A vida foi inteira, menina. O posto da loteria foi muito cedo. Mensagens, mas com eles é diariamente. Umas 10 mensagens por dia. E aí, o que está fazendo? Posso te ligar? Liga de vídeo, brincam. Isso ajuda bastante. Mas outros amigos, até os de infância, pessoas que estiveram presentes nos momentos bons, pessoas que eu pensava que me faziam bem, esses não estão ao lado. O mesmo que pode.